apresentar aqui meu companheiro de violão, o Zica Lira. Bom dia, de Chico. Nós vamos cantar uma música aqui, ó, companheiro cinegrafista, José Luiz da Zezé. Oferecendo a Paudina pelo dedo lá do Rio de Janeiro. Que nós somos nascidos e criados juntos e aquele ramo ficou garrado entre nós. Um abraço para a Alta, para o Tino, para o Delírio. Um abração para o Zé. Ó, oh, Zé, você está me devendo um passeio aqui, rapaz. Tá bom? Nós vamos cantar aqui com o barco. Vamos ver se tentar cantar mais ou menos aqui, tá bom? Nosso Senhor me deu karma nesta hora.